bom. Amanhã é meu primeiro dia de aula. Estrelinha, pode me dizer como fazer bons amigos? Palavras, por favor, mágicas, obrigado. Palavras mágicas pra todos. Palavras, com licença, mágicas, desculpa. Lembre-se dessas palavras. Blocos, blocos, uau! Castelo de blocos, queria brincar junto também. O quê? O quê? Quê? O que eu devo dizer? Lembre-se das palavras mágicas. Aham! Por favor e obrigado. Posso brincar também? Posso, por favor? Sim, sim, claro, claro que sim. Ah, eba! Obrigada, meus amigos, sempre use as palavras mágicas. Palavras, por favor, mágicas, obrigado. Palavras mágicas pra todos. Palavras, com licença, mágicas, desculpa. Lembre-se dessas palavras. Essa não, minha barriga. Eu preciso ir ao banheiro. A fila tá muito grande pra mim. Não. O quê? O quê? Quê? O que eu devo dizer? Lembre-se das palavras mágicas. Com licença e desculpa. Com licença, meus amigos. Desculpa, posso ir primeiro, por favor? Desculpa. Claro que sim. Obrigada, meus amigos. Sempre use as palavras mágicas. Palavras, por favor, mágicas, obrigada. Palavras mágicas pra todos. Palavras, com licença, mágicas, desculpa. Lembre-se dessas palavras. Divertido hoje. Até amanhã. Até mais. Obrigada, Estrelinha.